Você atualizou o hack, Flup? Desde quando você saiu daqui? O Eu Apela não veio uso aqui na hack minha live, ainda. tropa. Quem tava vendo o chat? Eu não vi. Também. Ó! Muito cara aqui, Cara, em cima da menino. casa comigo. Ai, morri, morri, morri. Dropa o homem. Ó o cara caindo para paraquedas aí. Só a Caraca, lentidão. esquenta a granada. Toma no pé aí, ó. Toma no pé aí, bobo. Tô morto, Jota. Morre aí. Ah, é tu que tá com esse nick aí, né? Tu me chamou 2 vezes, só que eu bloqueei as 2 vezes, não sabia quem era. É. Direto pegue. JV081, mano. Meu Deus, que nojo. Eca! Cala a boca, mano. Tá até sem sinal aqui, filho. Mano, por que eu tô sem senso assim? Ave, mano, tô moreno. Vem, moreno! Moreno, me paga. Vou te mostrar. Vou te mostrar quantos paus faz uma canoa, moreno. Ixi, vai mostrar o pau pra Vem! ele? Quantos canoas faz 2 pau? Atraente 9? Não, cara. Ele fez isso primeiro. E outra. Não tô traindo ele. Eu, Jota, ó. Ó, nem falo muito, né, Jota? Vai O cara morrer tá aonde, chapocando meu mano? gem e Cadê? granada Cadê? aqui. Deixa, mano, deixa eu chamar, mano. Um show! Colocar melhor sense, mano. Se você vê minha Nossa. sense, é a piorzinha do momento. Mano, de onde que esse cara veio? Ai, tem mais cara nas minhas costas. Nossa, não rolou. Perdi. Mano! Que isso, mano? Sai do gás, vai te incomodar, bebê. Cara, meteu o pé já. Vou correr atrás, nada, só preguiça. Enquanto isso, deitei 3 aqui atrás. Meu som do jogo tá saindo não, mano. Caralho, Jota, procurar significado do seu nome, velho. Qual que é o significado de Jota? Alfabeto, não é não? Alfabeto. Aí, amor. Ih, que tá querendo alguma Hoje coisa. tem, hein? Hoje tem. Hoje tem. Vai ser aonde? No Discord? No ato. Hoje é no ato. Panela pro Jota? Como assim? Ah, aquele ali vai tomar um macetinho. Aquele ali vai tomar Olha lá, toma. Na muitos orelha. peitos. Esses andando assim é muito lindo, na moral, mano. Já tá ruim. Dá pra dar um Twixerzinho brabo. Meu Deus, ganhou o NFA, não tem um monitor bom. Ah, compra pra mim. Tá achando que o monitor é barato, né? Para, Jota. Você ganha aí, não passa nem perto de um monitor. O monitor nem faz nem trisca no tiozinho Mano, perto você que você ganha esqueceu que eu ainda. tô É, tô desempregado? com o pão dele, cara. Ah, você não papou meu kill, não. Cadê? Chama pro diário, chama pro diário. É 9 horas. Cadê? Chama pro passarinho. Flup! Meu Deus. Me atropela! Chama pro passarinho, O cara te miserável. jogou longe. Tá acabando aqui. Vai chama. O cara jogou tu longe, meu, sério, hein. Vou te vingar, meu mano. Vou te vingar, mano. Mano, não, me salva primeiro, por Ó. favor. Aí não tá com a Misha, não. Mano, entra lá antes que bate, entra no coração aí, mano. Vou entrar, mano. Mano, você não vai entrar, vou ficar puto. Eu vou Vai lá. entrar, cara. Tô tentando ir, mas tem um monte de boteco. Vai, agora vai, que dá. Vai que dá. Vai que dá, mano. Ele nem sabe de onde que ele tá. Ele não sabe nem o que ele tá fazendo, Flup. É 3 caras, só vale trocar aí dentro do coração, papo Só reto. vale trocar a nova regra? É, só vale trocar dentro do coração, não pode sair do coração. Vamos ver se você consegue cumprir esse desafio. Ah, Quem mano, confia no Flup é aí, muito solta a difícil, não dá música. não. Ah, não vai fazer isso não, cara. Faz isso não, cara. Marola não, papo reto. Atx? É o. Como que é o nome dele? Qual é o nome Sueza? daquele cara lá?
Sueza, é o Sueza. Daí, daí, eu quero vir daí, Jump. Sim, Thompson. Vai morrer pro cara. O Ben tá de Barret, Jota. Ai, mano, eu vou cair nesse, em cima da cara desse cara de Barret aí, papo reto. Vou cair na cabeça. Na testa. Termina. Ó, oh, o cara caiu aqui de novo e morreu. Mano, esse cara que tá... Cadê ele? Tô até mordendo o beiço já de... Vou matar ele pra você, tesão, mano, pra matar esse cara, mano. Não, eu quero só ver isso aí. Vai, vai. Vou nem atirar o cara, hein. Vou nem atirar o cara, hein. Pega ele! Pega ele! Se morrer, eu não vou salvar, não! Faz eu rir, não! Pega aí, pega! Tá de poise! Pega! Lutou a poise, para! Cara, oh, lá no posto! Cadê? 40! Ó, oh, bugou! Tem outro! Garagem! Igreja? Garagem, mano! Garagem e um na casa de madeira! Pega a moeda pra mim aí! Não tenho, não tenho! Dá lata. Dá lata. Dá lata, já tinha maceta. Já tinha maceta com a lata. Vou ficar nesse outro aqui. Ah, mano, vocês entenderam. Já tá todo esquisito, né, rapaziada? Jota, tá todo pra frente, todo soltinho. Aqui doente, cara. Mordi até bem isso aqui de novo. Na vida vai matar o cara na foice. Mordendo tudo aí, se contorcendo todo jogando. Mordi até besta. Esse aqui ele vai levar. Ah, mano. Quatro, mano, isso que eu fico puto, mano. Quando os caras começam a pegar o desprevenido, mano. Mandando. Nu! Amém, senhor. É só glória peito, menino. Pra não xingar, tropa. Olha esse cara rajando meu gel, moleque. Dá uma vontade de xingar, mano. Ô, oh, salve eu de novo aí, mano. Lojinha roll cheia, ó. Salve aí, mano. Salve aí, mano. Calma, viado. Não abre, já tentei abrir já ela. Não abriu. Vai ficar roncando pra porra já no meu vídeo, hein. Ai, você não faz nada, mano. É, salve uma vez já, viado. Você tá com 12 kills só? Eu já tô chatando esse negócio de salvar ele. Ah, achei que nós ia matar 40, fiz 23 kills. Não me salva não, tenta fazer 20 kills aí. Vamos apostar do Flup? Apostar do quê? Se você matar até o final kill, mais kill, eu te dou 50 reais. Se você não matar, você me dá 50. Vai. Você tem que matar mais. Isso porque tá desempregado, viu? Não, me salva. É. Ué, é pra eu tentar ganhar um malote? Salva, mano. Espera, a loja não abre. Já tentei abrir já lá embaixo, não abre. Não tá abrindo aqui de novo, só porque você tá roncando. Aí, ó, tá vendo? Não abre. Confio, mano. Então, já falei. O que que eu falei? Ó, ó, burro. Também não preciso ficar repetindo, né? Então, pronto. Então é isso aí, então. Confia no homem. É nóis. Matei a loirona. Olha que macetinho, cara. Que ódio que me dá desse cara. Ai, bugou o emulador! Travou no meio da tela. Nu! Jesus, amado. O Apela veio aqui na minha live? Você atualizou o hack, Flup? Desde quando você saiu daqui? O Apela veio aqui na minha live, tropa? Quem tava vendo o chat? Eu não vi. Que foi, Julinho? Atualizou o hack, foi? Morreu. É o macetinho, macetinho. É o macetinho do Flurf. Melhor mira do joguinho? Perde só pra mim ele. Coitado. Eu. Pede sensibilidade todo dia. Nem ligo pra ciência. E esse aqui, e esse aqui, ó. Quero ver então, de pertinho. Não, só vale matar se for assim. Não, vai ter que bugar a mira. Só vale matar bugando a mira. Nem que você pegue só peito. Quero ver então. Vai dar não. Tudo isso mesmo. Vai dar não.
Vai dar não, vai dar não, vai dar não. Não, não, não. Não, vai dar não, ele tá soltando vale peito. Não vale peidar, dá peito nele então. Apelou, mano. Apelou, mano. Morri, Jota. Ai, olha esse delay desse jogo, cara. Meu Deus, mano. Zé Ruela, mano, do cara. Só a asa, só a cruz, o Nick. Você ia ganhar 50, chama, mano. Chama. Esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado por assistir. Não esqueça de deixar seu like, compartilhar e comentar o que você achou desse vídeo. E se querem mais vídeos desse tipo. Valeu, e até o próximo vídeo.